Salve galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Galera, vim buscar uma coisa urgente aqui em casa. O nosso detectador, na verdade, que na verdade, gente, é o aparelho que serve pra gente ver se tem alguma coisa assim, diferenciada, tipo, de detectar presenças assim em determinados lugares, espíritos, essas coisas assim. E você sabe que a minha casa, ela tem um indício de ser muito assombrada pelas coisas que aconteceram ultimamente. Então, galera, aqui, bem antes, era um cemitério. E eu tenho a prova disso pra vocês, que aqui era um cemitério, porque já aconteceu diversas coisas. E eu acredito que embaixo, bem aqui embaixo dela aqui, em algum lugar por essa área assim, tinha alguma coisa muito, muito foda. Gente, não sei se ali era cemitério ou se alguém morreu, foi enterrado dentro ali por conta das coisas que acontecem dentro da casa. Porém, galera, o que eu tô gravando esse vídeo urgente pra vocês, pra me passar pra vocês, por que que eu vim aqui pra me buscar o K2. Bom, simplesmente porque eu tava andando, galera, aqui eu tô arrumando tudo, gente, ó, vocês veem, tá tudo arrumadinho aqui, tudo bonitinho, tô ajeitando. Tô tentando formar uma casa melhor, é claro, com certeza, né? Mas acontece, galera, que essa parada que eu vou mostrar pra vocês agora é um bagulho sinistro, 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 pelo qual eu acredito que, gente, eu acredito que, sinceramente, galera, aconteceu alguma coisa muito foda aqui na época. Não sei se só aqui a parte do cemitério que existia ou lá pra baixo tem também. Porém, o negócio que eu vou mostrar pra vocês agora é um bagulho que me chamou muito, muito, muito a minha atenção. E, então, por esse motivo, eu resolvi ir lá pegar o K2 pra gente poder, pra mim poder estar testando a presença de algum espírito, alguma coisa assim. O que que acontece, galera? Eu acho que eu encontrei, quando eu tava andando aqui por esses matinhos aqui, ó, tô chegando perto já. Eu acho que eu encontrei, ó, tava olhando aqui, gente, tem pedra aqui, tem pedra lá. Eu acredito que o que eu encontrei seja uma parte humana, um osso, alguma coisa assim, que leva a dizer que em algum lugar aqui, por esse lugar aqui, existia um túmulo bem perto desta região. Galera, eu acordei cedo arrumando as coisas e falei, vou dar uma olhada por baixo como que tá lá, né? Afinal de contas, essa parte aqui, galera, é uma área que eu nunca entrei, sabe? O máximo que eu vi foi essa viradinha por cima aqui, mas desde que eu comprei a casa, eu nunca passei por baixo ali. Então, o que que acontece, galera? Eu tava vindo e simplesmente acabei me deparando com isso daqui, galera, quando eu tava olhando as pedras. Eu tenho a mania de estar andando pro meio do mato e olhando os, tipo assim, vamos supor, essa pedra aqui. Olho nela, eu gosto pra ver se não tem escritas antigas, ainda mais aqui, né? Que é um lugar que eu tô descobrindo ainda. É, coisa antiga nela, marcação e tudo mais. E aí, simplesmente andando, passando por aqui. Olha só. Olha o que eu encontrei, galera. Eu dei uma mexida ali pra mim tentar ver o que eu podia fazer. Cadê? Já caiu fora em cima? Eu nem tô aqui, gente. Olha aqui, galera. Eu não sei se a câmera tá focando bem pra vocês verem. Deixa eu ver aqui, ó. Isso aqui, pessoal, olha só, parece ser parte de alguma arcada dentária de humano. Ou arcada dentária, ou alguma prótese que alguém tinha. Não sei, gente, dizer. Mas é realmente humano, galera. O que eu sei que é realmente humano, porque pela textura dele, tá vendo, gente? Olha só. Olha aqui, pessoal, olha isso. Mano, que bagulho louco, gente. Eu queria tentar dar um zoom pra vocês aqui. Ó, eu vou testar agora. O que que eu vou fazer? Eu vou tentar testar a presença aqui pra ver se a gente tem alguma coisa. Vou ligar aqui o K2. Vamos lá, gente. Eleve até o vermelho, por favor. Existe alguma presença aqui? Aí, gente. Gente, tá acusando, galera. Realmente tá acusando. Então, tenho certeza mesmo que é uma arcada dentária. Agora, o que me resta dizer é que realmente em algum lugar aqui, desse lugar, além do cemitério, que eu podia pra lá, não sei se o cemitério expandia pra cá, ou por toda essa área de mata, se ele passava por aqui, ou alguém foi enterrado meio para esses lados, sem, sei lá, sem os outros saber, gente. Não sei escrever pra vocês realmente o que, sem os outros saber, não, sem, longe de outras pessoas, pelo algum motivo muito forte. Então, galera, ó, pra vocês verem, deixa eu virar aqui, ó. Olha só, gente, é sim uma cara dentária. Isso é bem pertinho pra vocês verem, olha só.
Tá vendo, gente? Tem três pontas. Um, dois, três. E essa daqui, pelo que eu tô vendo, é coisa mais ou menos de uns 15 anos atrás, talvez. Uns 15 anos atrás, mais ou menos, gente. Dá certeza, certeza que tinha alguma coisa aqui. Eu só não vou mexer muito. Eu vou deixar ele aqui assim. Só que eu quero achar esse túmulo, galera. Eu quero saber onde tá esse túmulo aí. Se tá aqui, é possível sim que aqui, algum lugar desse canto aqui, tivesse algum túmulo. Porém, eu quero passar o K2 pra mim me procurar. Acho que o melhor jeito de eu procurar isso é com o K2, gente. Olha só, galera. Ó. Se vocês saibam assim, aqui, ó. Ele dá uma clareada, né, gente? Ó. Tá vendo, gente? Então, o que que acontece, família? Vamos fazer o seguinte. Eu vou estar procurando agora. Agora me despertou muito a minha curiosidade mesmo. Eu vou estar passando o K2 aqui por essa região. Um jeito de eu conhecer onde eu moro. É um jeito de eu ficar, de eu explorar mais toda essa matinha aqui. E é o meu jeito de tentar brilhar um pouquinho, galera. Ai, meu Deus. Bom, vamos lá, gente. Eu vou tentar estar passando aqui qualquer sinal que der. Ou qualquer meio que eu ache, que acredite que seja um túmulo. É, que os túmulos geralmente são coisas baixas, né? Coisas abaixadas. Eu vou ver se eu consigo encontrar. Bom, aqui, aparentemente, parece ser, né, gente? Olha, pra você ver, tem um barranco ali. Parece que tinha alguma coisa aqui no passado. Vamos ver se vai dar alguma coisa. Não, gente, não tem. Um pé de laranjeira aqui, ó. Mas nada, nada. Assim que realmente chamei muita atenção da gente. Se vocês olharem, tem um riacho que passa bem aqui no fundo, com bastante água mesmo. Então, é uma das primeiras vezes que eu tô vindo até esse lugar aqui, fundo da minha casa. Minha casa fica mais ou menos para aquele lado lá, família. E aqui, assim, é onde eu encontrei aquela peça. Provavelmente, algum lugar desse lugar aqui tinha algum outro túmulo. Se eu tentar passar o detectador, não sei falar direito, encontrar isso, acho que vai me ajudar demais. Bom, enfim. Olha isso. O que eu tô tentando fazer aqui é uma exploração. Ih, deu um botinho aqui. Gente, se der algum pontinho, alguma coisa, eu vou tentar parar. Que qualquer coisinha, às vezes, pela minha experiência, eu acredito que eu cheguei à conclusão que quanto mais tempo passa, obviamente, mais materiais, sabe, que vai acabando com o tempo, vai chegando até esse local. Então, se você, vamos supor, que tivesse um... Como que eu posso dizer pra vocês? Um túmulo aqui, por exemplo. Pode ir até um túmulo aqui no passado. Entendeu? E as pedras caem em cima com o passar de muitos e muitos e muitos anos. Então, e tudo isso tem que ser uma coisa que é analisável. O que, que é isso daqui? Oxe, parece que é um... Não dá pra dizer o que, que é, gente. Uma armadilha? Deixa eu passar aqui. Bom, não dá pra ter certeza, mas parece ser uma armadilha. Eu acho que há um tempo atrás alguém fazia algum tipo de armadilha aqui. Olha essa pedra aqui, ó. Nada, nada, nada. Aqui é como se fosse um bosque, pessoal. Um bosque, alguma coisa desse tipo. Não sei se pode dizer pra vocês se é um bosque assim. E... Eu acredito que se for pra gente encontrar mais apetrechos, mais fósseis humanos, arcara dentária, a gente pode encontrar pela idade, talvez dentadura, alguns pedaços de ossos bem deteriorados, bem velho mesmo. Olha, pé de fruta aqui, ó.
beleza? A gente pode encontrar aqui roupas velhas, cintos, sapatos antigos, bem antigos na antiguidade, mas o principal mesmo é a parte de ossos, gente, e o túmulo também. Antigamente, o pessoal, nessa época, pelo que eu estudei, eles não usavam caixão, assim, sabe? Eles realmente enterravam as pessoas no saco. A região aqui, então, é uma região que... O pessoal, eles tinham a mania, o costume de colocar no saco, que era melhor pra fazer, que era só pegar e sacar a pessoa. Enfeitava tudo ela e colocava no saco. Aí, gente... Tinha desligado o aparelho, nem percebi. Eita, tem um pontinho que parece. Às vezes dá um pontinho, às vezes não dá. Não dá pra saber realmente. O legal da câmera, gente, é que ela não interfere em nada, gente. A câmera não interfere em nada, nada, nada. Eu tô pensando em subir lá em cima e tentar, pessoal. Vou tentar subir lá em cima e... tentar fazer de novo, passá-la de novo em volta, pra mim testar esse lugar. Olha aqui, ó, o clarão que é. Testar de novo a cara dentária. E eu queria ver se conseguia, gente. Se eu conseguisse achar uma dentadura, galera, aí seria um bagulho bem louco mesmo, que realmente tinha uma parada muito sinistra aqui mesmo. E o que me chamou a atenção? Algumas ideias. Eita, que eu encontrei alguma coisa diferente aqui. O que, que eu encontrei aqui? Galera, não sei se vocês percebem, mas... não dá assim uma leve impressão que se vocês olharem aqui assim, ó... essas pedras, elas foram colocadas aqui? Parece, né, gente? Olha isso, ó. Parece que foi colocado ali, ó. Ali. Aqui, ó. Dá pra ver que foi empilhada. Será que aqui tem alguma coisa? Tá cozinhando aqui. Não, aqui não deu nada. Aqui tá cozinhando. Gente, é possível que aqui seja alguma coisa mesmo, galera. Porque tá cozinhando aqui. Os indicadores da coisa aqui é sinal que tem realmente alguma coisa. Só não sei dizer o que exatamente, mas alguma coisa deve ter sim. Cara, que foda, galera. Eu pior que eu não consigo, eu não posso chegar aqui, cavar toda essa área aqui, ó, mexer nas pedras nem nada. Tem que antes de mais nada, isso aqui é um buraco, dá pra ver que podia ser sim um túmulo, alguma coisa assim. Mas eu não posso chegar aqui destruindo nada aqui, né, sem saber o que eu tô mexendo, senão eu vou perder horas de tempo aqui e não vai ter nada. Essa investigação aqui, ela tem que ter um propósito assim mais forte. Onde que eu encontrei? Agora eu me perdi onde eu encontrei aquela parte de dente lá, família. Deixa eu tentar chegar até lá. Pé de fruta, pessoal. Quanto pé de fruta tem aqui? Eita. Uma luta aqui. Susto, velho. Achei que era algum bicho, alguma coisa. O que você quer, ó? O que você quer? Essa é caçadeira, gente. Agora tá com filhote ainda? Cadê, gente? Galera, eu não lembro onde eu perdi. Deixei o dente, cara. A pedra que eu deixei. Eu devia ter... não sei se eu devia ter pegado. Acho que eu não devia ter pegado, não, gente. Possível. Às vezes a gente tenta... as coisas acontecem por acaso, família, porque é o seguinte, a gente nem imagina que as coisas vai acontecer dessa maneira, quando vê, ela acontece. Do nada, encontro uma peça aqui, e isso acontece frequentemente, olha aqui, gente, essa é a pedra, isso acontece frequentemente aqui nesse lugar. Deixa eu mostrar pra vocês, aqui, ó. Já aconteceu de eu encontrar outras coisas... mas isso daqui me chamou muita atenção e realmente é sim uma cara dentária, é alguma coisa, um dente, alguma coisa desse tipo, sabe?
É tipo isso, eu não sei explicar direito pra vocês, mas é alguma coisa de boca. Ou é um dente, talvez só se eu pegasse, estudasse ele, levasse a algum lugar, pedisse pra alguém analisar pra mim em laboratórios, pra ver se de qual a data disso aqui, qual a validade desse, dele, e eu não quero tocar nele, né, pessoal? Então pra mim fica meio foda. E é mesmo, gente, é tipo um bagulho de verdade mesmo, sabe? Porque dá pra ver que aqui dentro, olha só, tem as entradinhas de dente aqui, ó, tá vendo? E não é daqueles de praça, assim, pessoal. Poderia ser uma criança que jogou aqui com você usando e tudo mais. Mas dá pra ver que não é por causa da qualidade dele e textura. É um dente de verdade. Parece que tem, tipo, um metal aqui dentro, pessoal. Olha só, tem um metalzinho aqui, ó. Parece ter um metal aqui, né? Aqui, ó. Aqui não vai dar pra vocês ver. A câmera não vai focar direito, mas se vocês virar aqui, ó. Olha aqui, pessoal. Tem um metal aqui, né? Aí. Cara, é cabuloso, galera. Eu vou fazer o seguinte, eu tenho alguns amigos, eu vou ver o que eu faço. Se eu conseguir encontrar uma pessoa que estude realmente e me oriente a estar fazendo alguma coisa com isso que encontrei aqui, eu vou trazer ela aqui, eu não vou tocar nesse objeto, porque eu não sei de onde que ele vem, por que que ele tá aqui, não sei se era realmente uma pessoa morta, questão de respeito e tudo mais, gente, então eu não quero mexer com isso. Porém, posso dizer pra vocês de verdade, galera, que a partir do momento que a gente encontra uma peça dessa, o mais consciente que eu poderia estar fazendo, talvez, seria chamar uma pessoa que entenda do assunto, especializada, para ver o que a gente pode estar fazendo. Já encontrei várias outras coisas aqui no outro lado da casa, lá, vocês sabem disso. Então, cada coisa, cada detalhe, cada mínima peça que eu encontro nesse lugar aqui, eu procuro tirar o melhor dele, estudar, tratar com respeito. Afinal de contas, como eu falei pra vocês, aqui era um cemitério antigo. E o fato de ser assim é com certeza que a gente vai encontrar muitas coisas, né? E eu queria assim levar uma exploração mais a fundo, estudar toda essa área aqui, ó. Pegando desde o começo até lá do outro lado da casa. Afinal de contas, pra mim, seria uma coisa que ia me esclarecer muitas dúvidas, com certeza, eu tenho certeza. Se eu tivesse uma equipe com detectador de metal, com aparelhos sofisticados, aparelhos que leiam debaixo da terra, isso acho que ia me ajudar demais. Galera, deixa o like nos comentários aí, tá? Se inscreva no canal. Vou pedir pra vocês o seguinte, gente. Deixa nos comentários pra ver o que eu devo fazer com aquele negócio lá, gente, que parece ser um dente. Enfim, pessoal, deixa o like, se inscreva no canal e partiu pra mais um. Enfim, galera, deixa o like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. E fui.